Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui num galpão que dizem que é assombrado. E aqui aconteceu um relato, dormia um andarilho, um mendigo dentro desse barracão e dizem que encontraram ele morto dentro desse barracão, né Thaís? Isso, ele já era abandonado, né Thiago? Já era abandonado. Mas disse que ele passava algumas noites aqui quando chovia, alguma coisa assim. E depois de um certo tempo encontraram ele aí. É, já falaram que já era assombrado antes, né? Uhum. Então a gente vai entrar ali, vamos dar uma olhada, vamos mostrar tudo pra vocês. Já deixa aquele like aí pra gente, se inscreve no canal. Vamos lá, Thaís? Vamos lá. Então bora pra mais um vídeo. Pessoal, aqui é a frente do galpão. Cara, tá abandonado pelo jeito há muito tempo. Muito tempo, Thiago. Deixa se a gente consegue entrar aqui, Thaís. Ali a gente viu que a porta tá aberta. Cara do céu. O quê? Olha lá. Não tô conseguindo ver. Tem alguma coisa aqui? Olha lá. Uma coberta. Ah, um boné lá. Verdade. Não era muito grande aqui, né, Tiago? Tá trancado, tem um pedaço de pau ali, ó. Onde? Ali em cima. Parece que cheio de marimbondo, hein? Ele tá por ali mesmo, que a gente viu que ele já é aberto. Essa parte aqui primeiro aqui, então já é um banheiro, né? Ah, tem uma pia aí, né? Cara, cuidado, tá caindo isso aí, Thiago. Tem uma caixa de água que tem água ainda. Deixa eu ver. Ali pra você ver. Ah, era dois banheiros, ó. Provavelmente feminino e masculino. Olha vou aquela pisar caixa aqui, ó. Thiago, isso aqui tá podre, tá caindo isso aqui. Tá escuro aí, tem uma. Tá pingando aqui, ó. Tá pingando, tá com água. Verdade. Olha o bolouro que tá ali. Sim, bem antigo. Ah, você quer. Precisa da lanterna? Deixa eu levar ela aqui. Não sei como que tá ali, né? Colocaram fogo aqui em volta pra acabar com os matos, né, Thiago? É, vamos ver aqui se tem alguma coisa. Aqui não tem porta. Aqui não tem nada. É um local pequeno, não é muito grande. Olha como que é esse telhado, que estranho, cara. Ah, aqui que você falou, né? É. Fez isso, se você reparar a parede, tem muita marca, cara. Ó, marca de pé, marca de mão, as patas, tá vendo? Sim. Tudo, velho. Aqui acontecia festa, Thiago. Festas, né? Era um salão da comunidade. Aqui um boné. Um boné. A porta aqui tá trancada por dentro, né? Ah, tá trancada. É. Fecha ela, Thiago. Empurra ela certinho aqui pra deixar trancadinho. Não, não fecha. Ó, não é muito grande, ó. Deve ter quantos metros, Thiago? Uns 7 metros, por aí. Acho que por aí, né? Por aí. E... cara, eu achei interessante esse telhado, né? Telhado. Muito legal. Vamos passar o K2, Thiago? Passar o K2? Vamos, pode subir deles. Ué, tinha a torneira aqui, ó. Tinha uma pia aqui. Olha isso aqui. Aham. Uhum. Isso. Marca de animal, ó. Tá vendo? É? Marca de animal. É, isso aqui é uma patinha de algum bicho, ó. Eu não sei por que na parede desse aqui, né? Nossa, vou abrir. Será que tem água? A caixa de água tinha água. Ah, mas tá vazando por aqui, mas aqui não sai, ó. Fez, ó. Olha onde eu matei no pé, cara. Isso aqui é marca de pé, cara. Peraí. Estranho, né? Mano, eu tô no meu peito. A pessoa, será que pulou pra dar um chute aqui? Então, não sei. Nossa, mas é estranho um lugar desse tamanho desse jeito. Então, estranho porque, tipo assim, ó, o cara dormiu aqui, né? Por que que era assombrado já? Então. Será que aqui não era... bom, não sei, né?
um barracão assim de, sei lá, de só fazer algum trabalho assim, sei lá. Não sei. Porque ficou... Falaram que era um salão de comunidade. Na minha cabeça, salão de comunidade é um salão pra todo mundo da região, não sei. Agora, não sei como que... Vamos passar o K2? Tipo da região, né? Tipo do pessoal. Vamos passar o K2? Aham. Uhum. Olha, tem que tomar cuidado, tá caindo aí antes dele. Tá mesmo. Ó, K2 na mão. Melhor começar lá pelo banheiro? Vamos começar aqui por dentro, já tá aqui. Passar em todos os cantos, porque tem espírito, entidade que fica nos cantos. Será que acharam ele ali? Então ali ele devia estar dormindo, né? Se tiver algum espírito, alguma entidade, alguma coisa sobrenatural aqui nesse local, chega aqui perto de mim, perto desse aparelho que está na minha mão. Diz que um andarilho morreu aqui nesse local. Se aproxime de um aparelho, se tiver alguma coisa aqui, algum espírito. A gente não estamos aqui pra mexer em nada, pra fazer nenhum mal. Então, não sei. Opa. Deu um sinalzinho, viu? Viu? Ó. Ó. Você está por aqui? Ai, do céu! Ó! Ó, vai chegando perto, vai ficando vermelho! Caraca, velho! Caraca, meu! Será que o espírito dele ficou aqui, Thiago? Ó, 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 vai ficando... Ó, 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 ó! Thiago, o espírito dele deve estar por aqui. Será? Certeza. O espírito do senhor está por aqui? Gente, esse local já tinha relatos de ser assombrado. Já tinha? E ele ficava, pelo que a vizinha falou, ele ficava aqui em época de chuva. Sim. Que ele era um andarilho. Aqui é uma comunidade, assim, é longe da cidade, até bem longe mesmo. E tem bem pouca, tipo assim, moradia por aqui, por perto. E até o pessoal da comunidade que ajudava ele, né, Thiago? Ajudava, dava comida, sabe? Diz que era um senhor bem, bem bonzinho. Daí, de repente, encontraram ele morto aqui. Talvez ele pode ter passado mal, alguma coisa. Sim. Mas diz que era assombrado aqui, né? Já falava. Já falava que ele era assombrado. Aqui não era uma moradia dele, né, Thiago? Porque a moça falou que era só de vez em quando que ele vinha. De vez em quando que ele vinha, ficava aqui. Eu acho que era um local que ele usava como abrigo só, né, Thiago? Pode ser. Eu achei estranho essas coisas, Thaís, ó. Aham. Uhum. Marcas, é, ó. Tem muita marca. Muita marca. Tem marca pra todo lado, cara. Tem bastante marca. E nunca mais mexeram nesse local, né, Thiago? Não. Isso aqui deve estar parado há muito, muito tempo. Deve. Cara. Deve estar bem... Vamos passar o K2 ali? Vamos. Ó, oh, marimbônica. Ó, oh, aqui não tem casa perto. Ali tem uma caixa d'água, pra cima tem um sítio ali. Vai dar um passarinho morto ali? Ai, que dó. Cuidado. Algum sinal? Até agora não. Nada. É lá dentro mesmo, naquela coberta do boné. Deve ser o espírito do andarilho que está aí. Então, mas eu queria saber o porquê que já falavam que era assombrado. Então. Estranho, né, cara? E do que aqui é um local longe, né, Thaís? É longe. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí, ó, do vídeo. Se vocês quiserem que a gente venha à noite, a gente vem, né, Thiago? Por mais que é longe... É longe pra caramba. A gente dá um jeito e vem à noite aqui. Vem de madrugada fazer a investigação. É isso aí. A gente tá hoje
Indo atrás de umas lendas que passaram pra gente, né, Thaís? E aqui era um dos local. Aqui era um dos local. A gente tá fazendo a região e vamos ver se a gente encontra as outras lendas também. Isso aí. Deixa muito like, se inscreve no canal. E obrigado por você que assistiu até aqui. Até o próximo vídeo. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui!